lá. 3, 2, 1. Cautela, virar esquerda, 1, não cortar a árvore. 100. Cautela, chicane, fechada, entrada direita, 150. Cautela, chicane, fechada, entrada esquerda, 200. Cautela, virar 90 graus à direita, não cortar caminhão na saída. 60 alto. Após saída. Direita 3, não cortar. 100 pela depressão após saída. Esquerda 5, fecha para 3, não cortar 60. Direita 3, abre longa após saída. Descida. Virar 90 graus à direita, não cortar 80. Esquerda 5, longa, não cortar 150. Cautela, virar direita 2, não cortar. Curva imediata à esquerda 4, não cortar. 150, ponto baixo. Direita 5, continua 100. Cautela, virar esquerda 5, campagem negativa, meter no meio na saída. Após saída 80 alto. Esquerda 4 sobre alto, não cortar 80. Direita 6, não cortar 80. Lomba, depressão direita 3 média, não cortar após saída. Esquerda 6, após saída, não cortar. Depressão. Direita 5, 60 após saída, 80 alto. Virar esquerda 2, não cortar. 100. Cautela, frear, curva, gancha, direita, não cortar. Curva fechada, esquerda, não cortar, 150. Alto após saída. Esquerda 5 para a direita, 5 sobre alto. Cautela, esquerda 5, longa, frear pelo portão. Virar direita 3, não cortar. Direita 5, fecha para 4 pela depressão. Esquerda 4, não cortar, abre 1, 80. Cautela, gancha, esquerda, descida. Fechada, direita, indecida. Esquerda, 6, 80. Direita, 6, 80. Cautela, direita, 4, pedras ao sair. Esquerda 5, 100 pela depressão. Cautela, frear, gancho à esquerda. Descida. Gancho à direita, não cortar 200. Dupla cautela, esquerda 5, sobre alto, 100 e descida. Cautela, frear, curva, gancho à direita, não cortar 80. Alto 80, direita 100. Pela depressão 100. Cautela, manter a esquerda na saída possível salto. Manter no meio, pedras ao sair. Sem pela depressão direita 6 até a chegada. Após saída. Direita 5. Esquerda 5, não cortar após saída. 100. Alto após saída. Direita 6, sobre alto após saída. 80. Virar esquerda 1, não cortar 80. Virar esquerda 1, não cortar 80. Esquerda 6, sobre alto pelo meio. 150 pela depressão. Alto após saída. Cautela possível, alto depois de saída 80.
após saída. Direita 600. Alto e alto. Cautela pré-ar, virar direita 1, não cortar. Virar direita 1, não cortar, após saída 80. Após saída 80, esquerda 100. Direita 4, após saída 80. Esquerda 5, 100 após saída. Direita 5 sobre alto. Cautela esquerda 3, não cortar após saída. Cautela depressão. Pedras ao sair. 200. Alto possível salto 80. Lomba na saída. Esquerda 6, longa, lomba e alto. Cautela frear, esquerda 3. Direita 6, 130. Cautela direita 5. Virar direita 4, não cortar. Curva 90 graus à esquerda, não cortar pelo meio, pedras na saída. 250 alto. Cautela alta, fechada, esquerda 5, não cortar. 250 descida. Virar direita 4 pela depressão, não cortar estreito. 80 alto. Direita 5. Esquerda 6. Dupla cautela frear, virar 90 graus à direita. 40 por saída. 80. Virar esquerda 1, longa cortar. 60. Direita 5, longa 100 pela depressão. Até a chegada.